Voltamos em definitivo para o segundo e último bloco do Nitro 90 dessa quinta-feira. E aí, galera, tudo bem? Meu vídeo de frente aqui travou. Alô, Alexia Euro, minha querida, tudo bem? Segue la festa, seja bem-vinda, Alexia. Valdelice Andrade, tamo de volta. Valdelice, Charles Carioca, seja bem-vindo. Beatriz Bacero, Marilene Val, as festas seguem, Facebook derruba, mas a gente volta. Beleza? Nosso último bloco do Nitro 90, um programa 100% Eurodance. A galera aqui vai curtir muito, som bacana. Lucas Vieira, sejam todos bem-vindos à nossa festa do Eurodance. Vamos abrir daqui a pouco o nosso segundo bloco. Alô, Heverson Lua, tudo bem? Wayne Galdino tá de volta também. Seja bem-vindo. Franci Clay Vasconcelo, bem-vindo. Pessoal aqui pedindo alguns sons, Corona. Meio complicado trocar Corona aqui no Face. África Bambata, a gente pode tentar. Franci Clay Vasconcelo, boa noite. Eliette Gonçalves, boa noite. Belezinha, seja bem-vindo novamente ao Nitro 90. Alô, Mari Bonora, boa noite. Francis Clay Vasconcelo, Lelis Camargo, saindo do serviço agora e curtindo a nossa programação. Seja bem-vindo, Lelis Camargo. Essa galera que tá na nossa página oficial, facebook.com/radiodanceanos90. Vamos que vamos, nosso segundo bloco, sem muita delonga. Finalzinho do programa aqui, eu mando o alô pra turma. Vamos abrir aqui com um Sect na Rádio Dance Anos 90. www.danceanos90.com. Vamos aumentar o pitch nesse segundo bloco do Nitro 90. Ah!
melhor programação de Dance Music anos 90. Só aqui. Dance anos 90. Esse no vocal de Maria Capri. Essa voz você vai conhecer. A mesma que canta o projeto Martini. Touch Girl, quem lembra? Vamos lá com Maria Capri. Time I tell myself when I
que é pra quem gosta de Eurodance, Nitro 90, que vai ao ar toda terça-feira, a partir das 20 horas, beleza? E hoje, especialmente, nessa quinta-feira.
www.dançanos90.com. Salve DJ Paulinho, tudo bem? Boa noite, seja todos bem-vindos ao Nitro 90 especial dessa quinta-feira pela rádio Dançanos 90 e DJ Power 90. BPM nas alturas no segundo bloco do Nitro 90 dessa quinta-feira. Agradecer a galera que tá curtindo a nossa live no Facebook e a galera que tá pelos apps Rádio Dançanos 90. Agradecimento a galera também do www.dançanos90.com e djspower90.com. Culture Beat versão Hard Mix na Rádio Dança nos 90. Esse é o Nitro 90, um programa sempre com Eurodance contagiantes. Lembrando, vai ao ar toda terça-feira a partir das 21 horas. Nessas últimas semanas a gente está fazendo o programa de acordo com o que dá, beleza? Pelo menos essas próximas semanas. Então eu peço pra galera curtir, siga a nossa página facebook.com/Rádio Dança Anos 90. Você será notificado quando entrarmos ao vivo, belezinha? Agradecer a galera aqui que tá curtindo. Tem mais de 10 dias que eu não toco aqui pra galera, não tô tendo tempo realmente.
Charles Carioca, Juliane Zucco, DJ Paulinho, que também toca lá no Facebook. Galera queira... É... aqui um negócio, galera, perdi um negócio que eu ia falar aqui. Marilene Val, Valdelice, tudo bem? Nirley Souza, essa é a galera que gosta do Eurodance. Aqui o pessoal chama Máfia do Eurodance. Alexia Euro, seja bem-vinda, Alexia, à nossa programação. Comigo, Edvan Freire. Eu vou mandar mais um bloco, e esse seria meu último bloco. Devani Moreira, pede mandar um abraço lá de Jardim Alegre Norte do Paraná, ligado e ouvindo nossa programação. Quero agradecer a turma que está pelos apps Rádio Dance Anos 90 no Radiosnet, a galera do Radio Box e a galera do Tunen. Vai lá e procura a nossa Rádio Dance Anos 90 para você escutar no seu smartphone. André Frank, boa noite. Rodrigo Lacerda, Alci Campos, seja bem-vindo. Lucivânio Silva, Ângela Nunes. Pessoal, estou vendo aqui quem eu posso. Isabela Baldicini, boa noite. Vilma Cristina, Ivan. Galera aí que curte bastante Eurodance. A gente tem o nosso Nitro 90, que é 100% Eurodance. Agora vamos para 1994 com T-Doc. Meu último bloco. Seria o último, né? Agora, dessa vez, é o último mesmo. Beleza? Vamos que vamos. Nitro 90 no ar. Vamos lá com o T-Doc. Som de 1994. Tinha 14 aninhos. Era rato. Vamos que vamos. Nitro 90 no ar. Você está na Rádio Dance Anos 90. Come on, let's go. Don't you need it to feel the rhythm deep in your soul. O som aqui é uma viagem. Aguarde. Let's go.
Yeah.
Quero agradecer a galera que curtiu a minha live aí, beleza? Já tô sendo notificado aqui. Quero agradecer de coração. Peço pra galera curtir ou seguir nossa página. É, não tô com horário definido ainda pra poder tocar na terça-feira, 21 horas. Mas, antemão, peço pra galera curtir ou seguir nossa página, beleza? E aí, galerinha, fechando aqui o Nitro 90, agradecer de coração a todo mundo aí. Tô com medo do Face derrubar, a qualquer momento vai cair a nossa transmissão. Bom descanso a galera aí, beleza? Puxamos mais de uma hora e meia de programação pra gente tirar um pouco o atraso, né não? Beleza, galera? Vou tentar tocar mais uma aqui, beleza? Vamos que vamos, valeu, galera! Sextou! Thank you.
saideira. Chume DJ. Valeu, Natal José Ribeira. Valeu mesmo aí. Cristina Suzana. Que pareça, o Facebook parou de notificar aqui. Mas vamos lá, dá tempo de mandar um alô pra turma que tá na parte, no nosso grupo. Peço pra curtir e seguir nossa página, Rádio Dance Anos 90, beleza? Valeu, Lucivânio Silva, Rodrigo Arthur, Alcir Campos, curtiu bastante. André Frank, valeu. Rodrigo Lacerda, Leandro Borges, Devani Moreira, Ananias Bolsonaro, Santos, o Ananias é lá de Aracaju, Sergipe, Eliete Gonçalves, Natal José, DJ Jacaré Som, Cristina Suzana, Selma Borghesoni, valeu, Ricardo Felipe, valeu mesmo, Ana Almeida chegou agora, mas a gente já tá fechando a nossa programação, beleza? Valeu, Ricardo Felipe. É isso aí, Juliane Zucco, minha parceira. Tudo bem? Eurodance Forever. Só eu sei como é que essa turma aí, viu?
Sempre na medida do possível eu consigo assistir umas lives com vocês. Alexia, seja sempre bem-vinda, beleza? Júnior Paulo Campos, fique com Deus. Até a próxima. Vamos fechar com um som aqui. Diferente, já toquei essa. Podia ter tocado essa daqui, né? Mas quem sabe no próximo programa eu já toco ela, vou mixar ela, beleza? Com Togger Reduchon pra galera na Rádio Dance anos 90. Valeu, fui galera! Together.